بسم الله الرحمن الرحیم Em nome de Deus, o clemente e o misericordioso. Salam alaikum a todos, irmãos e irmãs. Hoje é o dia do martírio do Imam Ali, que a paz esteja com ele. Ofereço minhas condolências a todos vocês pelo martírio deste querido imam oprimido. Pedimos a Deus que aceite suas adorações e luto. Lemos na súplica do 21º dia do mês de Ramadã, Allahumma ja'alni fihi ila mardatika dalila. Significa, ó Deus, faça de mim neste dia guia para as almas extraviadas. Wa la taj'al lish-shaytani fihi 'ala sabila. Ó Deus, não me deixes ser alvo de Satanás. Waj'al al-jannata li manzilan wa maqila. Ó Deus, prescreva para mim o paraíso como a minha futura morada. Ya ghaziya hawa'ij at-talibin. Ó quem satisfaz as necessidades de quem o solicita. Na segunda parte desta súplica, pedimos a Deus que não nos deixe sermos alvos de Satanás. O diabo utiliza de várias e inúmeras maneiras para enganar os seres humanos e dependem de cada ser humano. Por exemplo, o diabo para enganar clérigo utiliza de uma maneira para enganá-lo. Já para enganar médico, utiliza de outras maneiras. Ou, por exemplo, é enganado pela luxúria, o outro pelo dinheiro. Mas algumas maneiras são de forma geral perigosas para todos os seres humanos, independentemente de sua personalidade. No livro Usulul Kafi, temos uma narração sobre a conversa entre o profeta Moisés e Satanás, que é muito interessante. É narrado que o profeta Moisés perguntou ao diabo qual é o pecado que, se os humanos o cometerem, você os dominará. Satanás respondeu: ó profeta de Deus, existem três pecados que, se uma pessoa o fizer, eu o dominarei. Orgulho. Sempre que uma pessoa ama a si mesma a ponto de pensar que é melhor que todos. Segundo, não ter humildade. Sempre que uma pessoa faz uma boa ação, ela a vê como algo muito grande. Três, sempre que uma pessoa vê seu pecado como algo pequeno. Queridos amigos, o próprio diabo nos diz três das maneiras de que ele utiliza para dominar os humanos. Então, vamos tomar cuidado. Orgulho. 2. Falta de humildade. 3. Ver o próprio pecado como algo pequeno. Assalamu alaikum. رحمة الله وبركاته